Sou um homem bom, sujeito a trovoadas esparsas e nuvens de cinza ácida. Assim, não me aperte o botão quente, nem me faísque o curto fio entre intenção e gesto. É quando do cuidado me chega o ponto e cuidado. Tenho o curisco do afago e o da faca, o risco da ponte e o da ponta, ao tempo do trato e o do trator, a feição do carinho e a do carão. Sigo, ora vento, ora é vento, o som de trova e trovão. Sou um homem bom.